Só queria dizer pra vocês que homem que é homem de verdade tem um copo desse em casa. Lindo demais. E fala aí, rapaziada, eu sou o Tiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu quero fazer um desafio aqui com vocês, mas antes queria lembrar vocês que o primeiro link da descrição é do aplicativo do OneFootball. Se você ainda não baixou o aplicativo, o primeiro link da descrição, nele você vai receber notificações do seu time favorito, do seu campeonato, da sua seleção, tudo no seu celular, é de graça. É de graça, primeiro link na descrição, pega iOS, Android, então baixa aí. Hoje eu quero fazer um desafio com vocês, que é adivinhar o jogador através dos clubes que ele já passou. Vai aparecer tipo os clubes que o jogador passou, é Real Madrid, Barcelona, PSG, e eu tenho que adivinhar quem é o jogador. Só deixa eu tomar água antes aqui, né? Mas antes de começar, não esquece também de me seguir no Instagram, que tá na descrição. É Thiago Leonel Tix, vou tentar botar aí na tela, mas caso eu esqueça, né, porque eu sempre esqueço. Caso eu esqueça, vai estar na descrição, é Thiago Leonel Tix, segue lá que é muito importante. O nome do canal que a gente vai ver aqui é Esporte YouTube, o link vai estar na descrição pra vocês darem uma olhada. Então vamos ver quantos que eu vou conseguir acertar, eu acho que eu vou errar quase tudo. Tenho quase certeza disso, porque eu sou muito ruim nessas coisas. Mano, eu não sei nem dos jogadores mais famosos quais times eles já passaram na carreira, então eu vou errar muito aqui. Não esqueça de comentar quantos que vocês acertaram e quantos que vocês erraram. Raro que eu quero saber também de vocês, beleza? Então vamos lá e gol. Mano, eu tô vendo que eu vou errar demais. Tá, vamos ver. Primeiro jogador. Tem 10 segundos pra gente adivinhar o primeiro jogador. Passou pelo Dinamo, pelo Tottenham e tá no Real Madrid agora. Quatro... Mano, eu não sei. Eu juro... Que jogador que veio do... O Bale? Não é o Bale? Tá, a gente começou bem. Começou bem. Tá, não é o Bale. Passou pela Roma, Chelsea, Roma de novo e Liverpool. É o Salah. Mohamed Salah, meu irmão, daí eu sei. Que veio da Roma, já passou pelo Chelsea, que não jogou nada no Chelsea. Vamos ver se acertei. Acertei mais um. Então comentei, já acertei um, errei um. Eu achei que era o Bale o outro. Pera aí, Schalke 04, Werder Bremen, Real Madrid e Arsenal. É o Ozzy, meu irmão, é o Ozzy, com certeza. Werder Bremen? Vamos ver se acertei. É o Ozzy. Ah, mano, só aqui é Arsenal de coração, meu irmão. Cara, que eu vou saber disso. Tá, vamos continuar. Tá, o cara fez uma propaganda no meio do vídeo aqui. Ajax, Liverpool e Barcelona. Ajax, Liverpool e Barcelona. Mano, 10 segundos não dá. 10 segundos não dá. Eu não sei quem que é. Quem que é? Ah, Luis Suárez, cara. Como que eu não sabia do Luis Suárez, velho? Meu Deus, que vergonha. Tá, errei um. Mais um, né? Santos, Barcelona e PSG. Ah, menino Ney, né, meu irmão? Neymar. Vamos ver, um segundo. Neymar, se eu errasse esse, eu tinha que excluir o canal, velho. Não é possível. Milan, Saint-Étienne, não sei lá como que fala. Borussia. Eu acho que é o Aubameyang. Aubameyang lá, o atacante, o goleador lá, Aubameyang. Vamos ver. Aubameyang. Tá, vamos lá. Tá, erramos dois por enquanto. Tamo bem, tamo bem. Tá, comenta aí quantos que vocês já erraram até agora. Vixe, ferrou. Borussia Dortmund, passou pelo... Nossa, nem sei que time que é aquele ali. É o Lewandowski? Lewandowski? Meu Deus, eu acertei! Não, não, eu chutei, galera. Eu chutei, porque eles vão colocar jogadores famosos. Quem que saiu do Bayern e foi... Quem saiu do Borussia e foi pro Bayern? Lewandowski. Tá, passou pelo Milan, PSG, Manchester tá no... É o Ibrahimovic? Ibrahimovic saiu... Não sei, né? Vamos ver. Ibrahimovic? Zlatan, Ibrahimovic. Tá, acertamos mais um. Eu achei que eu ia errar mais, cara. Tô até bem. Comentei quando vocês acertaram até agora. Espanhol, Inter de Milão, Liverpool e Barcelona, cara. Ah, Felipe Coutinho. Só que ele já saiu do Barça, né? Tá no Bayern de Munique. O vídeo não tá tão atualizado, mas eu acho que é o Felipe Coutinho. É o Coutinho, né? Por causa do espanhol, ele foi pra Inter, começou a jogar bem na Inter, mais ou menos, né? Jogava meio mal até. Depois que ele deslanchou. Sporting, Manchester... Ah, Robozão, né? CR7. Esse daqui é outro, que se eu errasse, eu tinha que excluir o canal. Vamos ver se acertei. Eu ia falar Messi, né? Quase que eu errei, quase que eu falei Messi. Ih, filho, calma aí. Eu não sei que time que é aquele ali. É o Morata? Não é o Morata? Eu acho que é o Morata, cara. Ele foi pro Chelsea e voltou pro... É o Morata? Nossa, Diego Costa, cara. Errei feio, hein? Ah, mas o Morata também foi pro Chelsea e depois foi pro... É, sei lá. Tá, errei. Werder Bremen, Chelsea, Wolfsburg, sei lá. Meu Deus. Deve ter gente me xingando agora. Ixi, o Dinese e Barcelona... Cara, quem que saiu do Arsenal e foi pro Manchester? Alex Sanches? Sanches? Não? Acertei, beleza. Mais um, acertei. Nossa, esse eu chutei feio, hein? É porque teve uma troca, né, pelo Mkhitaryan, né?
Vamos ver. Hamburgo, Bayern e Tottenham, cara. Quem que saiu do Bayern Leverkusen e foi pro Tottenham? Harry Kane não, né? Alemanha, nada a ver, nada a ver, nada a ver. Errei feio, mano. Nossa. Esqueci como que fala o nome dele, mas tô ligado. Coreano, joga muito. Quase foi pro exército. Tá, vamos ver. RB Leipzig, Southampton e o Liverpool. Não sei. Eu não sei quem que é, cara. Mané? Mané, acertei, ó. Nos últimos segundos, tá, acertei. Deixa eu ver quanto tempo tem de vídeo. Ainda tem um pouquinho, já acertamos bastante aqui. Ih, ferrou. Real Madrid, Nápoles, Juventus e Milan agora. Ih, rapaz, quem tá no Milan que saiu da Juventus? Não sei. Não sei, cara. Meu Deus, Higuaín. Não. Tá, comecei a errar, mano. Agora deslanchou. Chelsea, Benfica. Chelsea de novo e Manchester. Ai, meu Deus. Mano, tem muita gente que deve estar me xingando, torcedor do Benfica. Não sei quem que é. Matica, eu não ia saber nunca. Eu nem conheço esse cara. Me desculpem. Benfica, Manchester, Real Madrid, PSG. Quer ver que eu... Mano, eu sei que jogador que é, mas não vou lembrar o nome. O cara, eu acho que nem tá no PSG mais. Quer ver? É o Di Maria, tá no PSG sim. Tá, calma aí, galera. Vou dar pausa. Vou respirar um pouco. Calma aí. Deixa eu tomar uma água aqui que eu tô errando muito. Comentem aí por enquanto quantos que vocês acertaram errado. Não é possível que só eu errei um monte, cara. Não é possível. Vamos continuar aí. Gol. Vamos continuar. Não é possível, cara. Santos, Porto, Real Madrid... É o Danilo. Danilo? Tem que ser o Danilo, lateral. Que foi trocado agora? É o Danilo. Foi trocado. Agora tá na Juventus, se eu não me engano. Meu Deus, ferrou agora. Schalke, Sevilla e Barcelona. Ai, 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 não sei. Rakitic? Rakitic? Será que é? Não sei, tô chutando. Vamos ver. Nossa, acertei mais um. Esses erraram, pode falar a verdade. Comenta aí. Esse eu tenho certeza que a maioria errou. Rakitic. Tá, não sei quem que é o primeiro time. Chelsea, Everton e Manchester. Quem que saiu do Everton e foi pro Manchester, cara? Faço a mínima ideia quem foi pro Manchester. Não faço a mínima ideia. Nossa, o Lukaku tá na Inter de Milão, tá? O vídeo tá um pouco desatualizado, eu falei pra vocês. Ah, ó, esses que tá desatualizado pra mim não vale. Tem que arranjar uma desculpa. Sevilha, Barcelona, Juventus e PSG. Novamente, mano, deve tá desatualizado, não é possível. Daniel Alves. Porto, Mônaco, ai, ai, ai. Real Madrid, Bayern. Peraí. Ih, caramba, não sei quem que é. James Rodrigues. Não, mano, como que eu errei isso, velho? Galera, eu vou deixar o vídeo por aqui. Eu errei demais já, né? Eu tenho certeza que tem muita gente me xingando agora. Ó, rapaziada, eu avisei no começo do vídeo que eu ia errar bastante, porque eu me conheço. Eu não... Nossa, mano, meu Deus. Deve ter muita gente falando, nossa, esse cara não entende nada. Mas, galera, não tem como, cara. Eu não sei, às vezes tem jogador que eu não sabia qual time que passaram. Eu acabei acertando bastante até. Eu imaginei que eu ia errar mais. Então comentem aí quantos que vocês acertaram e quantos que vocês erraram. Sem mentir, mano, sem mentir. Quem acertou todos, comentem aí que eu vou dar um biscoito. Esse é o prêmio. É isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Se não for inscrito, me segue no Instagram, tá na descrição. E também o link do vídeo vai estar na descrição aí pra vocês quererem também, né, brincar um pouco aí em casa. Se vocês curtiram a ideia desse desafio, comentem aí que eu trago mais vídeo desse tipo, beleza? Até o próximo vídeo e tchau!